o nosso melhor trabalho até agora. Só é preciso... Extremamente astuto, sabes? Quase tão astuto como crescer. E é um colecionador de profecias. Se é sobre o futuro, ele adiciona à sua coleção. Ajuda-o a moldar-se como omnividente e omnisciente. Mas claro, o objetivo é ter controle. Controle sobre o futuro, sobre o seu destino. Se pudesse controlar cada reino de cada terra, de cada mundo, vá-lo-ia. Procure eliminar todos os potenciais surtos de resistência. Mesmo que nunca tenhas sido uma ameaça. Ele pode pensar que um dia poderá ser. Como vês, não interessa como ele soube antes de vocês. O que interessa é que tinha razão. O nosso melhor trabalho até agora. Só é preciso uma ajudinha vossa. Agora só temos de perceber qual a porta que a chave abre. Tem de estar alguns no templo. Agora já sei traduzir isto. Nifelim, a terra de novo era e fortuna. Sim, e de um número infinito de armadilhas. Lê isso. Sim, pai. Já as consigo ler. Diz que é em Muspelim, o reino do fogo, estão as provas de Surtr. Provas de que existe? Uma série de perigos. Devíamos ir investigar. O jovem Deus não conhece medo. Ainda bem que Brock e Cindy ultrapassaram as suas diferenças. Agora são duas vezes mais irritantes. Oh, eu gosto de os ver a confiar um no outro novamente. Mimir, por que trabalhou para Odin se ele é tão horrível? É a minha carreira. Se queres fazer carreira como conselheiro de reis, não podes dizer que não a maníacos mesquinhos. Há poucas posições para começar. O meu primeiro mestre também era cruel. Mas com ele aprendi o poder duradouro da perspicácia. O que bem me serviu tanto com reis como com deuses. Não devia ser muito mais velho que tu quando comecei. Era moço de recados e bobo não oficial de um rei das fadas. À noite, eu e os meus amigos patrulhávamos a floresta. Bons rapazes chamavam-nos. Éramos uns patifes.
Fazíamos todo o tipo de maldades, gozando com os mortais locais. Mas desde que divertíssemos o nosso rei, éramos poupados às consequências. Mas um dia, ele deixou de se divertir. E achei por bem seguir em frente. Felizmente, os anos e as estradas que percorri transformaram o viajante despreocupado que eu era no modelo de virtude que aqui vem hoje. Alguma coisa lá em cima. Mimir, como é que foi parar nestas terras? Basta! Não há histórias quando caminhamos. Concentremos-nos no caminho. Entendo perfeitamente. Termino mais tarde, rapaz. Outro nome. Ildr. Porquê as runas arcanas? Talvez seja suposto encontrarmos alguma coisa em Muspelheim e Nifelheim. O dragão era de Baldur, não era? Sim. E derrotou-o para me salvar? Foi muito heróico. Outro nome. Gunnar!
Mimir, como é que foi parar estas terras? Rapaz, há uma altura na vida de todos os homens em que mudam de nome e vão para norte para começar de novo. Se viveres o suficiente para fazer isto várias vezes, és capaz de acabar tão a norte como este lugar. Quando cheguei, já conhecia Odin pela sua reputação. Logo decidi demonstrar-lhe o meu mérito, oferecendo-lhe algo que sabia que gostaria. Um poço místico de conhecimento. Ou melhor, um poço d'água rodeado com cogumelos místicos suficientes para causar visões a um deus. Oh, ele ficou muito impressionado. Não sei que visão teve ele que o levou a tentar arrancar os próprios olhos, mas consegui detê-lo antes que conseguisse arrancar os dois. Depois persuadi-o de que tinha sido um sacrifício para que lhe fosse concedida uma forma superior de visão. Blá, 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 blá. Cheguei a pensar que ele nunca saberia. Mas no dia em que me tirou o olho, percebi que nunca o tinha enganado. Ele sabia que o tinha enganado, e aprendendo a lição, contratou-me para ter a certeza que estava do seu lado. E por muito, muito tempo estive mesmo. Não quer dizer que ele não tivesse guardado rancor. Outro nome. Alarum. São todos os que vejo. Como acendemos os braseiros de uma torre que não existe? Atreus, vem a mim. Continuo a não perceber porque quis trabalhar para Odin. Na altura, ainda tinha idade para ter a visão. Os deuses Aesir eram a força mais poderosa que tinha encontrado, mas faltava-lhes estratégia, foco e aconselhamento sábio. E tudo isto eu podia fielmente dar. E assim, um forasteiro de uma ilha remota obteve a atenção de Odin, que nele confiava.
como em mais ninguém. E esse tipo de poder, rapazote, tenho de confessar que traz benefícios. Sim, mas é óbvio. Nunca aluguei ser perfeito, rapazote. Só astuto. E muitas vezes, astuto demais. O que fez para Odin se oferecer tanto consigo? Bom, por muito tempo, o meu trabalho foi encorajar Odin. E eu era excelente nisso. Aos poucos, comecei a preocupar-me com as pessoas e o mundo. E o meu trabalho tornou-se contê-lo. Protegê-lo de si mesmo. Ao servir a paz, também servia aos seus interesses. Isto é verídico. Mas ele viu nisso deslealdade. Desconfiando dos meus motivos e receando separar-se deste cérebro e desta língua, prendeu-me a uma árvore e adotou o passatempo de me torturar ocasionalmente. Fico feliz por termos aparecido para lhe cortar a cabeça. Sim, rapaz. Isso é que foi sorte. Senti essa, irmão. Está outra vez!